O Pedrinho tá de volta aí, que fique bad. O Pedrinho tá de volta aí, que fique bad. Fala galera, beleza? Doutor Edu aqui. E hoje eu tô fazendo a intro do vídeo de Tanque Online, que foi gravado outro dia. E esse vídeo de Tanque Online, ele vai sair no canal como o de Minecraft. Eu vou acelerar ele e botar uma música. Eu tô fazendo esse tipo de vídeo. Tô fazendo esses vídeos assim, porque é mais fácil pra mim gravar. E aqui em casa, às vezes, tem muita gente que fala, faz barulho. E daí é meio difícil de conseguir comentar. Mas eu tô vendo já pra conseguir resolver, dar um jeito de conseguir gravar. E essa série que eu tô fazendo de Tank Online é pra jogar só quando tá gravando, mas agora eu tô com vontade de jogar. Eu já tô com o episódio pronto, então então não preciso gravar outro por enquanto, entendeu? Então eu vou jogar um pouco. No próximo vídeo vocês vão ver que eu vou estar mais avançado do que esse. Mas não vai mudar muita coisa. Então, se gostarem do vídeo, deixem um like, compartilhem, comentem, favoritem. Se inscrevam no canal, que é muito importante para ver os outros vídeos que eu vou postar. Que eu tô querendo manter uma média de 2 vídeos por semana. Beleza? Nem que seja desse tipo acelerado com uma música. Beleza? Falou!